Existe uma porteira velha, perdida no interior, que já viu mais lágrimas do que chuva. Ali, Miguel esperou por Joana durante 3 anos. Trabalhou sem parar. Juntou cada centavo. Voltou para cumprir a promessa. Mas quando chegou, ela já não estava mais livre. Casada com um homem cruel. Presa numa vida que não escolheu. Sacrificada pelo próprio pai. Miguel tinha duas escolhas: desistir ou lutar pelo amor que nunca morreu. Esta é a história de uma porteira que rangeu de dor, de espera e de esperança. Sob o luar da porteira, uma história de amor que vai partir o seu coração e depois tentar colocá-lo de volta. A porteira estava aberta quando ele voltou. 3 anos fora. 3 anos carregando pedra em obra de cidade grande, dormindo em chão de cimento, comendo pão duro. 3 anos guardando cada centavo num saco de pano amarrado dentro da mala. 3 anos pensando nela toda noite antes de dormir, quando o corpo doía demais para conseguir. E agora a porteira, aquela mesma porteira onde tinham se beijado pela primeira vez, estava aberta, rangendo no vento. Vazia. Miguel parou no meio da estrada de terra. A mala pesava no ombro. O pó grudava no suor do rosto, misturado com a fuligem do ônibus que tinha descido horas atrás na vila. Tinha vindo a pé desde lá, 8 quilômetros debaixo do sol, mas não sentia cansaço. Sentia outra coisa, algo apertando no peito. A fazenda parecia menor. O curral, a casa de madeira com varanda torta, o pé de jabuticaba que dava sombra na frente, tudo igual, mas diferente. Como se o tempo tivesse passado só por ali, e não por ele. Como se o lugar tivesse encolhido enquanto ele crescia para caber em roupas de pedreiro, em botas de segurança, em conversas de gente da cidade. Mas o cheiro era o mesmo. Terra seca, mato, esterco curtido no sol, fumaça de lenha vindo da cozinha. Ele largou a mala na beira da estrada e caminhou devagar até a porteira. Passou a mão na madeira gasta, sentiu as farpas, os buracos dos pregos enferrujados. Empurrou. O rangido era o mesmo de 3 anos atrás, agudo, longo, como um gemido. Entrou. O terreiro estava vazio, nenhuma galinha ciscando, nenhum cachorro latindo. O silêncio era pesado, quebrado só pelos grilos que já começavam a cantar, mesmo com o sol ainda alto. Laranja sangrado no horizonte, o dia morrendo devagar, como morria todo dia ali, sem pressa, sem barulho. "Tem alguém?" Sua voz soou estranha, rouca. Ele não falava muito desde que tinha saído. No começo até tentava puxar conversa com os outros peões da obra, mas logo desistiu. Não tinha assunto. Não queria assunto. Queria trabalhar, ganhar, juntar, voltar. Passos, lentos, arrastados. A porta dos fundos rangeu. Tudo rangia naquela casa, e o velho Chico apareceu, mais curvado do que Miguel lembrava, mais magro. Os olhos fundos se arregalaram. A boca abriu, mas não saiu som. Miguel deu 2 passos à frente. "Seu Chico!" O velho desceu os degraus de madeira devagar, segurando no batente, como quem precisa de apoio para não cair. Parou na frente de Miguel. Olhou para ele de baixo para cima. Miguel tinha crescido ou o velho tinha minguado? "Miguel..." A voz saiu fina, quase um sussurro. Você voltou." Não era uma pergunta. Era uma constatação, com medo, com espanto. Miguel sentiu o peito apertar mais. "Voltei." Ele engoliu seco. "Vim buscar ela." O velho Chico fechou os olhos. A mão tremeu na madeira do batente. Quando abriu os olhos de novo, não olhou para Miguel. Olhou para o chão, para os próprios pés descalços, sujos de terra. Silêncio. Os grilos cantavam mais alto agora. O vento trazia cheiro de chuva distante. Miguel ficou parado, esperando. A mandíbula travada, as mãos apertando a alça da mala que tinha voltado a pegar, só para ter onde segurar, para não deixar as mãos tremerem soltas no ar. "Seu Chico." A voz de Miguel saiu mais dura agora. "Cadê a Joana?" O velho respirou fundo. Ainda não olhava. Ela começou e parou.
Tentou de novo. Ela não tá aqui, meu filho. Onde ela tá? Silêncio. Miguel deu mais um passo. Eu perguntei onde ela tá. Chico levantou a mão num gesto cansado, pedindo calma, pedindo tempo. Virou de costas e caminhou até o degrau da varanda. Sentou, a cabeça baixa, os ombros curvados. Parecia ter 100 anos. Miguel não se moveu. Ficou ali, parado no meio do terreiro com a mala na mão e o coração batendo descompassado. Olhou ao redor. Procurou algum sinal. Alguma coisa que explicasse. A corda do varal balançando vazia. A janela do quarto dela, fechada. As galinhas que antes ciscavam ali, sumidas. O cachorro caramelo que sempre latia quando alguém chegava, nenhum latido. Tudo errado, tudo quieto demais. Ela foi embora? Miguel perguntou e a voz quase falhou. Pigarreou. Foi para casa de alguma tia? Tá na vila? Chico negou com a cabeça. Devagar, ainda olhando para o chão. Miguel largou a mala. Deu 3 passos rápidos até a varanda. Parou na frente do velho. Então cadê ela? Não era mais pergunta. Era exigência. Chico levantou o rosto. Os olhos estavam vermelhos, fundos, cansados. Tinha vergonha ali, e dor, e algo pior que isso. Ela se casou, Miguel. As palavras caíram no terreiro como pedra no poço. Afundaram devagar. Demoraram para chegar no fundo. Miguel não se mexeu, não piscou. Ficou parado olhando para o velho, esperando que ele dissesse que era mentira, que era engano, que era outra Joana. Mas Chico só abaixou a cabeça de novo. O vento soprou mais forte. Trouxe cheiro de terra, de mato, de fim de tarde. A porteira rangeu lá atrás. O mesmo rangido de sempre. O mesmo som que Miguel tinha ouvido tantas vezes, escondido com ela, roubando o beijo antes de ela entrar, antes de o pai descobrir. Miguel deu um passo para trás, depois outro, virou de costas, olhou para a estrada, para a mala largada ali, para o céu que escurecia rápido como escurece no interior, sem aviso, sem meio termo. Com quem? A voz saiu baixa, controlada demais. Chico não respondeu logo. Quando respondeu foi num fio de voz, com o coronel Tertuliano. Miguel fechou os olhos, respirou fundo, abriu os olhos de novo, olhou para a própria mão, calejada, cheia de cicatriz de cimento, de ferro, de pedra. 3 anos ralando, 3 anos sem gastar um tostão a mais do que o necessário. 3 anos dormindo em beliche apertado, acordando de madrugada, pegando ônibus lotado, comendo marmita fria. 3 anos. Para chegar atrasado. Virou para Chico de novo. O velho ainda estava sentado, curvado, pequenininho ali naquele degrau. Quando? Perguntou Miguel. Faz 2 meses. 2 meses. Ele tinha chegado 2 meses atrasado. Miguel sentou no chão, ali mesmo, no meio do terreiro. As pernas não seguraram mais. Sentou na terra seca, poeirenta, e ficou olhando para a porteira aberta, para o caminho vazio, para a estrada que ele tinha percorrido a pé, carregando esperança dentro da mala, junto com as roupas velhas e o dinheiro guardado. Chico levantou devagar e entrou na casa. Voltou com uma cuia d'água. Ofereceu para Miguel, ele pegou. Bebeu. A água estava quente, com gosto de barro. Por que você não mandou avisar? Miguel perguntou, ainda olhando para a porteira. Eu não sabia onde você estava, meu filho. Você não mandou endereço, não mandou carta, sumiu. Era verdade. Miguel não tinha mandado nada. Não sabia escrever direito. E tinha medo que, se mandasse notícia, ia querer voltar antes da hora. Antes de ter o suficiente. Então ficou calado. Trabalhou. Juntou. E perdeu. O sol terminou de morrer. A lua começou a subir, fina, quase transparente no céu ainda claro. Os grilos cantavam sem parar agora. Algum sapo começou a coachar lá perto do açude. Miguel ficou sentado ali até escurecer de vez. Chico entrou na casa, acendeu o lampião, voltou para a varanda. Ficou ali, quieto, esperando, sem saber o que dizer, sem ter o que dizer. Quando Miguel finalmente se levantou, já era noite fechada. Pegou a mala. Caminhou até a varanda. Olhou para Chico. Posso dormir aqui hoje? Claro, meu filho. Sua rede ainda está lá.
Miguel entrou na casa. Cheiro de fumaça, de café velho, de mofo nos cantos. Sua rede estava pendurada no mesmo lugar, no canto da sala, perto da janela que dava para o pasto. Largou a mala no chão, deitou de roupa mesmo, fechou os olhos, mas não dormiu. Ficou ouvindo o silêncio da roça, o vento nas árvores, o rangido da madeira velha da casa. E lá longe, bem longe, o rangido da porteira que ele tinha deixado aberta, rangendo sozinha, no escuro, vazia. Miguel não dormiu. Ficou de olhos abertos na escuridão, ouvindo a casa respirar, madeira velha estalando, rato correndo no forro, o lampião chiando baixinho na cozinha, onde Chico ainda estava acordado, provavelmente sentado à mesa, olhando para nada. Ele virou na rede. Sentiu o bolso da calça, o volume pequeno, duro. Enfiou a mão, tirou. A aliança. Prata simples, aro fino. Custou 6 meses de salário. Ele tinha ido em 3 joalherias diferentes antes de escolher. Queria algo que durasse, que não quebrasse, que ela pudesse usar todo dia, trabalhando na roça, lavando roupa no tanque, sem medo de estragar. Segurou a aliança entre os dedos. O metal estava frio. Refletia um pouco da luz fraca que vinha da cozinha. Fechou o punho. A primeira vez que Miguel viu Joana de verdade, não só de longe no caminho da igreja, foi numa tarde de domingo. Ela estava no quintal, estendendo roupa no varal. Vestido simples, desbotado, remendado nos ombros, pés descalços, cabelo preso num coque mal feito com mechas escapando e grudando no pescoço suado. Miguel tinha vindo trazer uns ovos que a patroa dele tinha mandado para o Chico. Pagamento de uma promessa qualquer. Ele bateu palma no portão. Ela virou. E foi como se o sol tivesse mudado de lugar. Não era que ela fosse bonita, do jeito que as moças da vila eram bonitas, com vestido novo e cabelo penteado. Era outra coisa. Era o jeito que ela olhava, direto, sem baixar os olhos, sem fingir que não tinha visto. Boa tarde, ela disse. Boa tarde, Miguel respondeu e sentiu a voz sair torta. Procura alguém? Seu pai. Trouxe umas coisas da fazenda. Ela limpou as mãos no vestido e veio até o portão. Abriu. Ficou ali parada esperando ele entrar. Cheiro de sabão de coco, de suor limpo, de sol na pele. Miguel entrou. Passou por ela. Sentiu o braço roçar no braço dela sem querer. Ela não se afastou. Pai, chamou, sem tirar os olhos de Miguel. Tem visita. Chico apareceu na porta, pegou os ovos. Agradeceu. Ofereceu café. Miguel aceitou, mesmo sem vontade de café, só para ficar mais tempo. Sentou na varanda. Chico foi buscar a chaleira. Joana voltou para o varal, mas de vez em quando olhava, rápido. E quando Miguel olhava de volta, ela sorria, de canto, quase escondido. Foi ali que começou. 6 meses antes da partida. Os encontros eram sempre escondidos. Chico não gostava de peão rondando a filha. Dizia que peão não tinha futuro, não tinha terra, não tinha nada para oferecer. E estava certo. Miguel não tinha nada, só as mãos, só a vontade de trabalhar. Mas Joana não ligava. Eles se encontravam na porteira, sempre de noite, depois que Chico dormia. Ela saía pela janela do quarto, a mesma janela que agora Miguel olhava fechada da rede onde estava deitado, e caminhava descalça pelo terreiro, pisando com cuidado para não acordar as galinhas. Miguel esperava encostado na porteira, olhando a lua. Quando via ela chegando, o peito apertava. Toda vez, como se fosse a primeira. Ela chegava perto, não falava nada logo. Só ficava ali, de pé, olhando para ele, sorrindo daquele jeito, de canto. Pensei que não ia vir, Miguel dizia sempre. E desde quando eu não venho? Ela respondia sempre. E riam, baixinho, escondido. Uma noite ele trouxe rapadura, quebrou ao meio, deu metade para ela. Ficaram ali, mastigando devagar, olhando as estrelas. Se eu tivesse terra, Miguel disse de repente, eu pedia sua mão. Joana parou de mastigar, olhou para ele. E quem disse que precisa de terra? Seu pai disse. Meu pai fala muita coisa. Miguel segurou a mão dela. Pequena, calejada,
cheia de corte de faca de cozinha, de agulha de costura. Eu vou arrumar um jeito, ele disse. Vou juntar dinheiro, vou comprar um pedaço de chão. E aí eu volto aqui e peço direito. Joana apertou a mão dele de volta. Não precisa de chão, Miguel. Eu não ligo. Mas eu ligo. Silêncio. O vento soprou. Trouxe cheiro de capim, de terra, de noite fria. Então demora quanto tempo? Ela perguntou baixinho. Não sei. Uns 2 anos. Talvez 3. 3 anos é muito tempo. Eu sei, mas eu volto. Eu prometo. Joana soltou a mão dele. Deu um passo para trás. Olhou para o chão, as mãos apertando a barra do vestido. E se acontece alguma coisa? Não vai acontecer nada. E se meu pai... Ela parou. Respirou fundo. E se ele arrumar outro para mim? Miguel sentiu o peito gelar. Ele não vai. Ele já falou. Disse que o coronel Tertuliano perguntou por mim. O nome caiu entre eles como pedra. Coronel Tertuliano. Dono da fazenda grande. Dono de terra, de gado, de gente. Viúvo. 50 anos. Olho torto. Mão pesada. Miguel cerrou os punhos. E o que você disse? Eu. Joana deu um riso sem graça. Eu não disse nada. Ninguém pergunta o que eu acho. Mas você não quer, quer? Ela levantou os olhos. Olhou fundo nele. Eu quero você, Miguel. Foi a primeira vez que ela disse assim. Claro. Sem rodeio. Miguel puxou ela. Abraçou forte. Sentiu o corpo magro, quente, tremendo um pouco. Sentiu o cheiro do cabelo dela. Sabão de coco, fumaça de lenha, sol. Então espera por mim. Ele pediu, a boca encostada na têmpora dela. Só espera. Eu espero. Ela sussurrou. Mas você promete que volta? Prometo. Jura? Juro. Ela se afastou um pouco. Olhou para ele, os olhos brilhando na luz da lua. Então me dá um beijo, para eu guardar. Miguel segurou o rosto dela com as 2 mãos. Devagar, como quem segura coisa frágil. Encostou a testa na dela, respirou junto, depois beijou. Gosto de rapadura, de café, de terra. Ela segurou o punho da camisa dele. Apertou forte. Correspondeu o beijo com vontade, com medo, com pressa de quem sabe que vai acabar logo. Quando se afastaram, ela estava chorando. Não chora, Miguel pediu, limpando as lágrimas com o polegar. Eu tenho medo, ela confessou. Tenho medo que você não volta. Eu volto. Tenho medo que você esquece. Eu não esqueço. Tenho medo que eu não aguento esperar. Miguel não soube o que dizer. Só segurou ela de novo. Abraçou até a respiração dos dois ficar igual. Lá longe um cachorro latiu. Joana se afastou depressa. Preciso ir. Pai vai acordar. Vai. Ela já tinha dado 2 passos quando parou. Virou. Voltou correndo. Beijou ele de novo. Rápido. Desesperado. Depois correu para o terreiro. Sumiu na escuridão. Miguel ficou ali, encostado na porteira, ouvindo o rangido quando ela fechou a janela do quarto. Tocou os próprios lábios. Ainda sentia o gosto dela. 2 semanas antes da partida. Chico descobriu. Não disse como. Só chamou Miguel para conversar. Foram até o pasto, longe da casa. Chico acendeu um cigarro de palha. Fumou devagar, olhando o horizonte. Você gosta da minha filha? Não era a pergunta. Miguel engoliu seco. Gosto. E ela gosta de você. Acho que sim. Chico soltou a fumaça pelo nariz. Virou para Miguel. Você tem terra? Não. Tem dinheiro guardado? Não. Tem alguma coisa para oferecer para ela além de trabalho duro e vida sofrida? Miguel abaixou a cabeça. Não, seu Chico. Não tenho. Silêncio. Chico fumou mais um pouco. Depois jogou o cigarro no chão. Pisou. Então para de encher a cabeça dela. Eu vou arrumar, seu Chico. Vou trabalhar. Vou juntar. Vai demorar quantos anos? 3. Talvez 4. Chico deu um riso amargo. 3 anos. Ela tem 19, Miguel. Daqui 3 anos tá velha demais. Ninguém mais quer.
Eu quero. Você quer agora? Daqui 3 anos você nem lembra o nome dela. Miguel cerrou os punhos. Eu não esqueço. Chico olhou para ele, fundo, tentando ver se era verdade, se tinha firmeza ali, se era homem de palavra ou só mais um peão sonhador. Depois suspirou. Eu tô devendo pro coronel Tertuliano 3 anos de arrendamento atrasado. Ele pode tomar a terra, pode me botar para fora. Miguel sentiu o chão faltar. Quanto? Mais do que você vai juntar em 10 anos. Silêncio pesado. Ele ofereceu perdoar a dívida. Chico continuou, a voz cansada. Se eu der a Joana para ele. Miguel sentiu o sangue ferver. O senhor não vai... Eu não quero, Chico interrompeu. Mas eu sou velho, Miguel, tô doente. Não aguento mais trabalhar que nem burro de carga. Se ele tomar a terra, eu não tenho para onde ir. E Joana também não. Eu levo ela comigo. Para onde? Para viver debaixo de ponte? Para passar fome em cidade grande? Miguel não tinha resposta. Chico colocou a mão no ombro dele, pesada, cansada. Vai embora, meu filho. Junta seu dinheiro. Se quando você voltar ela ainda estiver aqui, ainda estiver livre, você pede a mão dela. E se eu ainda estiver vivo, eu dou. Mas se ela já estiver casada, você deixa para lá. Entendeu? Miguel olhou nos olhos do velho. Eu volto antes de 3 anos. Então corre. No presente. Miguel abriu o punho, olhou para a aliança de novo. Agora ela estava quente, quente do calor da mão fechada. Ele sentou na rede, enfiou a aliança no bolso de novo, levantou, caminhou até a janela. O quarto de Joana ficava do outro lado do terreiro, janela fechada, escuro. Ela não estava lá. Estava em outra cama, em outra casa, com outro homem. Miguel encostou a testa no batente da janela, fechou os olhos e, pela primeira vez em 3 anos, deixou as lágrimas caírem, silenciosas, no escuro, onde ninguém podia ver. Miguel acordou com o cheiro de café. Não tinha percebido que dormiu. Devia ter apagado de cansaço no meio da madrugada, depois de chorar calado. Agora a luz do dia entrava pela janela. Clara. Cruel. Levantou da rede. O corpo doía. 3 anos dormindo em beliche apertado. Mais uma noite em rede velha. Esticou as costas. Passou a mão no rosto. Os olhos ardiam. Foi até a cozinha. Chico estava sentado à mesa, xícara na mão, olhando para a porta aberta para a luz da manhã lá fora. Virou quando ouviu Miguel entrar. Café tá quente, disse. A voz ainda fraca, cansada. Miguel pegou uma caneca na prateleira. Serviu. Sentou na outra cadeira. Bebeu. O café estava forte e amargo, do jeito que sempre foi naquela casa. Ficaram em silêncio. Lá fora, um bem-te-vi cantou. Galinhas ciscavam no terreiro agora. A vida seguindo como sempre seguiu, como se nada tivesse mudado, como se Miguel não tivesse voltado com o coração quebrado dentro da mala. Você vai embora? Chico perguntou, sem olhar para ele. Miguel tomou mais um gole. Não sei. Não tem nada mais para você aqui, meu filho. Eu sei. Silêncio de novo. Chico colocou a xícara na mesa. Passou a mão no rosto. Velho, cansado, derrotado. Eu não queria, ele disse baixinho. Você precisa saber disso. Eu não queria. Miguel não respondeu. Só olhou para a xícara. Mas eu não tive escolha, Miguel. Você entende? Eu não tive escolha. Todo mundo tem escolha. Não. Chico balançou a cabeça. Não quando você tá com a soga no pescoço. Ele levantou. Foi até a janela. Ficou ali, de costas, olhando para fora. O coronel veio aqui, faz uns 8 meses. Disse que a dívida tinha vencido. Que eu tinha 1 semana para pagar ou ele tomava a terra. Miguel apertou a xícara. Eu tentei pedir mais tempo. Chico continuou. Disse que a colheita tinha sido ruim. Que no ano que vem eu pagava. Ele riu na minha cara. Disse que já tinha ouvido essa história antes. Que ou eu pagava ou saía. E aí ele ofereceu a Joana. Não. Chico virou. Eu ofereci. O silêncio que caiu foi pesado. Quebrou alguma coisa no ar. Miguel levantou devagar. Olhou para Chico.
tentando entender. Tentando processar o que tinha acabado de ouvir. O senhor ofereceu? Chico baixou a cabeça. Eu estava desesperado, Miguel. Eu estava doente, sem força para trabalhar, sem dinheiro, sem nada. E ela é moça bonita, moça prendada. Sabia que ia arrumar marido de qualquer jeito, então Pensei que pelo menos assim eu resolvia a dívida. Garantia um teto para mim. E para ela também. Miguel sentiu a raiva subindo, quente, queimando por dentro. O senhor vendeu sua filha. Eu salvei minha filha. Chico ergueu a voz pela primeira vez, os olhos vermelhos. Salvei de virar mendiga, de passar fome, de viver na rua catando o resto. Ela ia viver comigo. Com você? Chico deu um riso amargo. Com você onde, Miguel? Você não tinha nem onde cair morto. Ia levar ela para viver em barraco, em favela, em cortiço. Ia dar um jeito. Jeito não enche barriga. Jeito não paga remédio. Jeito não... Chico parou. Tossiu. Uma tosse funda, rouca, que sacudiu o corpo inteiro. Segurou na mesa para não cair. Miguel deu um passo à frente instintivamente, mas parou. Ficou ali, parado, vendo o velho tossir, tentando respirar. Quando a tosse passou, Chico limpou a boca com as costas da mão. Tinha sangue. Miguel sentiu o chão sumir. O senhor está doente. Chico se sentou de novo, devagar. Cansado. Peito. Médico disse que é grave, que não tem cura. Quanto tempo? Não sei. Meses. Talvez menos. Silêncio. Miguel sentou também. As pernas falharam de novo. Sentou e ficou olhando para o velho. Para o homem que ele sempre respeitou, que sempre tratou bem, que era duro, mas era justo. Ou pelo menos ele achava que era. Ela sabe? Miguel perguntou. Sabe. Foi por isso que ela aceitou. Chico não respondeu. Só olhou para a mesa. E ali, naquele silêncio, Miguel entendeu tudo. Joana não tinha casado porque quis, não tinha casado porque esqueceu dele. Tinha casado para salvar o pai, para garantir que o velho morresse com um teto na cabeça. Para não deixar ele na rua, doente, sozinho. Ela tinha se sacrificado. Miguel fechou os olhos, respirou fundo, tentou segurar a dor que apertava o peito, que subia pela garganta, que ameaçava sair em grito. Ela chorou. Chico disse baixinho. Chorou por 3 dias, trancou no quarto, não comia, não bebia água, só chorava. E o senhor deixou. Eu implorei para ela entender. Chico bateu a mão na mesa. A xícara pulou. Implorei. Disse que era a única saída, que o coronel ia cuidar bem dela, que ela ia ter casa boa, comida farta, roupa bonita, que eu ia morrer em paz sabendo que ela estava bem. Ela não está bem. Miguel abriu os olhos. Olhou fundo no velho. Ela está presa. Tá viva. Tá morta por dentro. Chico desviou o olhar. As mãos tremiam na mesa. Eu fiz o que tinha que fazer. O senhor fez o que era mais fácil para o senhor. Não era fácil. Chico levantou de novo, a voz falhando. Você acha que foi fácil? Entregar minha filha? Ver ela chorando? Ver ela me olhando como se eu fosse o pior homem do mundo? E não era. O tapa veio rápido, certeiro. Miguel sentiu a palma da mão do velho arder no rosto. Não se mexeu. Só olhou para Chico. O velho ofegante, tremendo. Os olhos cheios d'água. Sai daqui, Chico sussurrou. Sai da minha casa. Miguel levantou devagar. Olhou para ele mais uma vez. Para o homem que ele tinha chamado de seu Chico com respeito durante anos. Para o pai da mulher que ele amava. Para o velho doente que tinha vendido a própria filha para morrer com dignidade. Onde ela está? Perguntou, a voz controlada. Não vou te falar. Eu descubro. Não vai adiantar. Ela é casada. Tem papel passado. Tem padre que benzeu. Não tem volta. Miguel caminhou até a porta. Parou no batente. Virou para trás. O senhor sabe o que eu ia fazer com o dinheiro que juntei? Perguntou a voz baixa. Ia comprar um pedaço de terra, pequeno, só o suficiente para plantar, para criar galinha, para viver. E ia construir uma casa, simples, de madeira, mas nova,
firme, com janela que fechasse direito, com porta que não rangesse, com quarto separado da sala. Ele engoliu seco e ia pendurar uma rede para mim e uma para ela. E depois, quando viesse filho, ia fazer um berço, de cedro, entalhado. Chico fechou os olhos. Eu tinha tudo planejado, Miguel continuou. Até o nome da casa ia chamar Rancho da Joana, porque era para ela. Tudo era para ela. Silêncio. Mas o senhor não esperou. Miguel saiu. Atravessou o terreiro. As galinhas se afastaram. Passou pela porteira. O rangido acompanhou ele até a estrada. Não olhou para trás. Miguel caminhou. Não sabia para onde. Só caminhou. Estrada de terra. Sol quente na nuca. Poeira levantando a cada passo. Suor escorrendo. Passou por outras fazendas, por casas simples, por currais, por porteiras abertas e fechadas. Tudo igual. Tudo diferente. Parou numa sombra. Árvore velha na beira da estrada. Sentou embaixo. Tirou a mala do ombro. Abriu. Roupas velhas. Sabonete. Escova de dente. Documento. E no fundo, embrulhado num pano, o dinheiro. Contou. 3 anos. 3 anos ralando. 3 anos guardando centavo por centavo. Dava para comprar a terra. Dava para construir a casa. Dava para começar. Mas não dava para comprar ela de volta. Guardou o dinheiro. Fechou a mala. Ficou ali, sentado, olhando a estrada que se estendia à frente. Vazia. Quente. Sem fim. Um carro passou. Levantou poeira. Sumiu na curva. Depois, silêncio. Só os grilos. Só o vento. Só o vazio. Miguel encostou a cabeça no tronco da árvore. Fechou os olhos. E pela primeira vez desde que tinha saído, 3 anos atrás, não sabia mais para onde ir. Não tinha mais casa. Não tinha mais Joana. Não tinha mais nada. Só a porteira rangendo na memória. E a aliança queimando no bolso. Miguel ficou 3 dias debaixo daquela árvore. Não exatamente ali, mas perto. Tinha uma tapera abandonada uns 100 metros adiante. Telhado furado, porta caída, mato crescendo dentro. Mas tinha sombra e silêncio. Ele se instalou ali. De dia, ficava sentado na soleira, olhando a estrada, vendo gente passar, carroça, caminhão, moça a cavalo, peão a pé, vida seguindo. Ninguém parava, ninguém perguntava, só passavam. De noite deitava no chão de terra, olhava o teto furado. A lua aparecia ali no buraco, redonda, branca, fria. Não comeu quase nada. Tinha comprado pão na vila no primeiro dia, comeu metade, o resto endureceu. Jogou para os pássaros. Não tinha fome. Era vazio. Segundo dia. Um homem parou, velho, magro, chapéu de palha rasgado, carroça puxada por cavalo cansado. Tá precisando de carona, moço? Miguel olhou para ele. Demorou para processar a pergunta. Não. Tá perdido? Não. O velho ficou ali olhando para ele, tentando entender. Depois suspirou. Se mudar de ideia, eu passo por aqui de novo amanhã. Tô indo para a cidade. Se quiser ir... Não quero. O velho acenou com a cabeça. Estalou a língua. O cavalo seguiu. A carroça rangeu estrada afora. Sumiu na poeira. Miguel voltou a olhar para a estrada. Para lugar nenhum. Terceiro dia. Madrugada. Ele tirou a aliança do bolso. Segurou na palma da mão. A lua iluminava o metal. Prata simples. Aro fino. 6 meses de trabalho. 6 meses de marmita fria, de beliche apertado, de cimento na pele, de ferro na mão. Pra quê? Ele fechou o punho. Apertou forte. Sentiu o metal cravar na palma. Quis sentir dor. Dor de verdade. Física. Que tirasse um pouco da outra. Não tirou. Abriu a mão de novo. A aliança tinha deixado marca. Redonda. Funda. Podia jogar fora. Ali mesmo. Na estrada. Deixar para trás. Seguir em frente. Esquecer. Mas não conseguia. Guardou de volta. Terceiro dia. Manhã. Ele tomou a decisão. Ia ver ela. Não sabia para quê. Não sabia o que ia dizer. Não sabia se ia conseguir falar alguma coisa.
Mas precisava ver, precisava olhar para ela. Precisava saber se ainda tinha algo ali, se ainda sobrava alguma coisa do que eles foram, ou se tinha virado só cinza. Levantou, pegou a mala, fechou, colocou no ombro, caminhou até a estrada, virou na direção da fazenda do coronel Tertuliano. 3 léguas, 2 horas a pé. Começou a andar. O sol subia devagar, quente, implacável. Miguel suava. A camisa grudava nas costas, a mala pesava mais a cada passo, mas ele não parava. Só andava. Um pé na frente do outro, automático. Passou por um córrego. Parou, bebeu água na mão, lavou o rosto, olhou para o próprio reflexo na água. Não se reconheceu. 3 anos tinha mudado ele. O rosto mais duro, a barba crescida, olheiras fundas, cicatriz nova na sobrancelha, tijolo que caiu errado na obra. Era outro homem. Mas por dentro, no fundo, onde ninguém via, ainda era o mesmo menino que esperava ela na porteira. Ainda tinha aquele aperto no peito quando pensava nela. Ainda sentia o gosto dela na boca. Levantou, continuou. A fazenda do coronel Tertuliano era grande. Porteira de ferro, cerca nova, casa de alvenaria pintada de branco, telha vermelha, varanda enorme, curral grande, gado gordo, tudo arrumado, tudo certo, tudo rico. Miguel parou do lado de fora, olhou para a porteira. Ela estava fechada. Cadeado grosso. Ele podia pular, podia entrar, podia ir até a casa, bater na porta, pedir para falar com ela, mas não se mexeu. Ficou ali, parado, olhando, tentando imaginar Joana lá dentro, naquela casa grande, naqueles quartos espaçosos, naquela cozinha com fogão a gás com mesa grande com comida farta, tentando imaginar ela feliz. Não conseguiu. Ficou ali por horas, escondido atrás de uma moita, observando, esperando. Viu o movimento, peões trabalhando, gado sendo levado para o pasto, fumaça saindo da chaminé. Mas não viu ela. O sol começou a descer. A tarde ficou dourada, depois laranja, depois vermelha. E então a porta da casa se abriu. Ela saiu. Miguel sentiu o ar faltar. Joana, vestido diferente, mais bonito, tecido bom, cor clara, cabelo preso, sapato nos pés. Mas era ela. As mãos eram as mesmas. O jeito de andar era o mesmo. O corpo magro, os ombros estreitos, o pescoço fino. Ela atravessou a varanda, desceu os degraus, caminhou até o varal. Começou a recolher roupa. Miguel não conseguia tirar os olhos. Ela estava tão perto, tão longe. Ele podia chamar, podia gritar o nome dela, podia correr até a cerca, podia... Mas não fez nada, só olhou. Ela terminou de recolher a roupa, virou para voltar para casa e parou. Olhou na direção dele. Miguel se encolheu atrás da moita, o coração batendo descompassado. Ela não podia ter visto. Estava longe demais, escuro demais. Mas ela ficou ali, parada, olhando, como se sentisse, como se soubesse. Depois balançou a cabeça. Devagar, como se estivesse espantando um pensamento, uma ilusão. Entrou na casa. A porta fechou. Miguel ficou ali até a noite cair por completo, até as luzes da casa se apagarem uma por uma, até sobrar só o silêncio e os grilos. Então levantou, pegou a mala, virou as costas e caminhou de volta para a estrada. 4ª noite, de volta a Tapera. Miguel sentou na soleira de novo. A lua estava cheia agora, iluminava tudo, a estrada, as árvores, a tapera, ele. Tirou a aliança do bolso mais uma vez. Olhou para ela, para o metal que refletia a lua, para o círculo perfeito, sem começo, sem fim. Pensou em Joana recolhendo roupa, naquele vestido bonito, naquela casa grande, naquela vida que ele nunca ia poder dar para ela. Pensou no que Chico tinha dito, que ela ia ter casa boa, comida farta, roupa bonita. Pensou no que ele tinha para oferecer. Tapera, estrada, saco de dinheiro que comprava terra, mas não comprava dignidade. Pensou no filho que eles podiam ter tido,
no berço de cedro que ele ia entalhar, no nome da casa. Rancho da Joana. Pensou em tudo que perdeu. E então pensou em Joana. Na Joana que chorou 3 dias. Na Joana que se sacrificou pelo pai. Na Joana que ainda guardava o lenço dele sem lavar com o cheiro dele. Na Joana que olhou na direção dele, mesmo sem ver como se sentisse. Ele apertou a aliança no punho. Tinha 3 escolhas. Primeira, ir embora, de vez, voltar para a cidade, trabalhar. Viver, esquecer, mas sabia que não ia conseguir esquecer. Ia carregar ela para sempre, no bolso, na memória, no peito. Segunda, invadir a fazenda, buscar ela, pedir para ela fugir com ele, prometer uma vida melhor, mesmo que fosse mentira, mesmo que fosse ilusão. Mas isso ia destruir o pai dela, ia tirar o teto do velho, ia fazer Chico morrer na rua, e Joana ia viver com essa culpa, ia olhar para Miguel todo dia e ver a morte do pai refletida nele. Terceira, ficar, perto, sem aparecer, sem falar, só perto, para saber que ela estava bem, para estar ali se um dia ela precisasse. Mas isso era se condenar. Era viver no limbo. Era existir sem viver. Miguel abriu a mão, olhou para a aliança e percebeu que não tinha a escolha certa. Qualquer escolha ia doer. Qualquer caminho ia ser pedra. Ele levantou, caminhou até a estrada, parou no meio, olhou para um lado, para a cidade, para a fuga, para esquecimento. Olhou para o outro lado, para a fazenda, para Joana, para a dor. Ficou ali, parado, no meio da estrada, sob a lua cheia, sem saber para onde ir. O vento soprou, trouxe cheiro de terra, de mato, de noite fria, e de algum lugar, distante, veio um som, rangido de porteira. Miguel fechou os olhos, respirou fundo, e quando abriu os olhos de novo, já sabia o que ia fazer. Guardou a aliança no bolso, pegou a mala e começou a andar, devagar, decidido, em direção à vila. Miguel arrumou trabalho na fazenda do seu Damião. Pequena, 5 alqueires, gado leiteiro, plantação de milho. Nada comparado com a fazenda do coronel, mas era trabalho honesto. Damião era homem bom, viúvo, sem filho, precisava de braço forte. Ofereceu comida, teto e um salário justo. Miguel aceitou. Instalou-se num quartinho nos fundos, paredes de madeira, telhado baixo, rede velha. Mas era limpo e silencioso. Ele não queria mais que isso. Primeira semana. Trabalhou que nem condenado. Acordava antes do sol, tirava leite, limpava curral, consertava cerca, plantava, colhia, carregava, suava. Seu Damião olhava de longe, impressionado. Você trabalha como se estivesse fugindo de alguma coisa, rapaz. Miguel não respondeu. Só continuou. Trabalhar era bom, cansava o corpo, ocupava a mente, fazia o tempo passar sem doer tanto. Mas à noite, quando deitava na rede, tudo voltava. O rosto dela, o vestido claro, o jeito que olhou na direção dele e a aliança no bolso, sempre ali. Segundo sábado. Seu Damião pediu para Miguel ir até a vila, buscar mantimento, querosene, sal, corda. Pega a égua, ofereceu. Volta antes de escurecer. Miguel foi. A vila era pequena, uma rua principal, igreja, armazém, açougue, bar, umas 10 casas em volta. Ele amarrou a égua no mourão, entrou no armazém. Cheiro de sabão de coco, de café torrado, de tecido novo, de couro curtido. Seu Augusto, o dono, estava no balcão. Homem gordo, bigode grisalho, óculos na ponta do nariz. Bom dia, moço. O que vai ser? Miguel passou a lista. Augusto foi separando. Querosene, sal, corda, arame, prego. Miguel esperou encostado no balcão, olhando para a rua vazia, para o sol forte lá fora, para a poeira dançando no ar. A porta do armazém se abriu e ela entrou. O tempo parou. Joana, vestido azul claro, simples, mas limpo, bem passado,
cabelo preso num coque, sapatos de couro nos pés, cesto na mão. Ela não viu Miguel logo. Estava olhando para a lista na mão. Caminhava devagar, distraída. Miguel ficou paralisado. Não conseguia se mexer. Não conseguia respirar. Não conseguia tirar os olhos dela. Ela se aproximou do balcão. Do outro lado, 3 metros de distância. Seu Augusto vim buscar tecido, 4 metros do chitão azul. A voz dela. Miguel sentiu o peito apertar. 3 anos sem ouvir, 3 anos imaginando. E agora ela estava ali, falando. Real. Augusto foi buscar o tecido. Subiu na escada. Pegou o rolo na prateleira alta. Joana esperou. Olhou ao redor. Olhou para as prateleiras, para os sacos de farinha, para os vidros de bala. E então olhou para o vidro da porta, para o reflexo. E viu Miguel. Ela congelou. O cesto escorregou da mão. Caiu no chão. Barulho seco. Miguel continuou imóvel, olhando para ela, para o reflexo dela no vidro, para os olhos dela arregalados. Ela não virou, não olhou diretamente. Só ficou ali, parada, olhando o reflexo. Silêncio. Augusto desceu com o tecido. Pronto, dona Joana. 4 metros. Vai querer mais alguma... Ele parou. Olhou para ela. Viu o cesto no chão. Viu a palidez no rosto dela. A senhora tá bem? Joana piscou. Saiu do transe. Pegou o cesto depressa. Tô sim. A voz saiu fina. Só. O cesto escorregou. Quer sentar? Tem cadeira ali. Não precisa. Ela pegou o tecido. As mãos tremiam. Quanto é? 2.500. Ela abriu a bolsinha. Tirou o dinheiro. Entregou. Não esperou o troco. Virou. Saiu depressa. A porta bateu atrás dela. Miguel ficou ali, parado, olhando a porta vazia, sentindo o vazio que ela deixou. Seu Augusto voltou para o balcão. Continuou separando o pedido de Miguel. Como se nada tivesse acontecido. Mas alguma coisa tinha acontecido. Ela tinha visto. E saído correndo. Miguel voltou para a fazenda no automático. Entregou as compras, guardou a égua, foi para o quartinho, sentou na rede, ficou ali, olhando para a parede, tentando processar. Ela tinha ficado pálida, as mãos tinham tremido, tinha saído correndo. Medo? Surpresa? Raiva? Ou outra coisa? Ele tirou a aliança do bolso, segurou, olhou. 3 anos guardando, 3 anos carregando. Para quê? Para assustar ela, para fazer ela correr? Guardou a aliança de volta, deitou, fechou os olhos, mas não dormiu. 2 dias depois. Miguel foi buscar água no açude, fim de tarde, luz dourada, céu começando a avermelhar. Estava enchendo o balde quando ouviu. Cavalo. Virou. Lá vinha ela, descendo o caminho, devagar, sozinha. Joana, no mesmo cavalo marrom que ela sempre montava, o mesmo que ela usava para visitar o pai. Miguel largou o balde, ficou de pé, esperando. Ela parou a uns 10 metros, desceu do cavalo, amarrou na árvore, ficou ali, parada, de longe. Eles se olharam. 3 anos de distância, 3 metros de espaço e um abismo entre eles. Oi, ela disse, a voz baixa, controlada. Oi, Miguel respondeu. Silêncio. O vento soprou, trouxe cheiro de capim, de água, de fim de tarde. Você voltou, ela disse. Não era pergunta, era constatação. Voltei. Por quê? Miguel engoliu seco. Você sabe por quê. Joana desviou o olhar, olhou para o chão. Para os próprios pés, para o capim seco. Você não devia ter voltado. Eu prometi que voltava. Demorou demais. A frase caiu como pedra. Afundou. Miguel fechou os punhos. Eu trabalhei 3 anos, Joana. 3 anos sem parar. 3 anos juntando cada centavo. Para voltar. Para buscar você. Mas você não mandou notícia. Ela ergueu o rosto, os olhos vermelhos. 3 anos sem uma carta. Sem um recado. Sem nada. Eu achei que você tinha esquecido. Achei que tinha arrumado outra. Achei que... Eu não esqueço você, Miguel interrompeu.
a voz firme. Nunca esqueci. Nem por um dia, nem por uma hora. Joana limpou os olhos com as costas da mão. Mas você sumiu. Eu não sabia escrever direito. E tinha medo que, se mandasse carta, ia querer voltar antes da hora, antes de ter o suficiente. E você tem agora? Ela perguntou. A voz ácida. Tenho o suficiente? Miguel deu um passo à frente. Tenho dinheiro para comprar terra, para construir casa, para começar. Joana deu um riso sem graça. Triste. Tarde demais, Miguel. Eu sei. Eu sou casada. Eu sei. Tem papel passado. Tem padre que benzeu. Eu sei. Miguel ergueu a voz, respirou fundo, controlou. Eu sei disso tudo. Seu pai me contou. Ela olhou para ele, surpresa. Você viu meu pai? Vi. No dia que cheguei. E ele te contou? Contou tudo. Miguel deu mais um passo. Contou da dívida. Contou da doença dele. Contou que você chorou 3 dias. Joana fechou os olhos. As lágrimas escorreram. Eu não tinha escolha, ela sussurrou. Tinha. Miguel estava perto agora. Poucos passos. Podia ter esperado. Podia ter confiado em mim. Meu pai ia morrer na rua, Miguel. Ela abriu os olhos. Olhou fundo nele. Ia morrer sozinho, doente, sem nada. Eu não podia deixar. Então você se sacrificou. Eu salvei meu pai. E se condenou. Joana virou o rosto. Não queria que ele visse, mas Miguel viu. Viu a dor. Viu a verdade. Ele deu o último passo. Ficou perto. Pertinho. Você é feliz? Perguntou baixinho. Ela não respondeu. Joana. Miguel segurou o queixo dela. Devagar. Fez ela olhar para ele. Você é feliz? Os olhos dela se encheram de água. A boca tremeu. Eu sobrevivo, ela sussurrou. Não é a mesma coisa. É o que eu tenho. Miguel soltou ela. Deu um passo para trás. Passou a mão no cabelo. Olhou para o céu. Para o sol morrendo. Para as nuvens vermelhas. Vem comigo, ele disse de repente. Joana arregalou os olhos. O quê? Vem comigo. Miguel olhou para ela, decidido. A gente foge, vai para longe, eu compro a terra, construo a casa, a gente recomeça. Miguel, eu sei que é loucura, eu sei que é errado, mas... Não. A palavra cortou o ar. Miguel parou. Não, ela repetiu, firme agora. Eu não posso. Pode sim. Não posso. Ela ergueu a voz. A eu fugir. O coronel toma a terra do meu pai. Ele fica na rua, doente, sozinho. Eu não posso fazer isso com ele. Ele te vendeu, Joana. Ele me salvou, ela gritou. As lágrimas caindo livre agora. Me salvou de virar mendiga, de passar fome, de viver na rua catando o resto. Você ia viver comigo. Vivendo como? Onde? Em barraco? Em favela? As mesmas palavras que Chico tinha usado, as mesmas que martelavam na cabeça de Miguel desde aquele dia. Ele ficou calado. Joana respirou fundo. Limpou o rosto. Tentou se recompor. Eu fiz minha escolha, Miguel, e você tem que fazer a sua. Minha escolha é você. Mas a minha não pode ser você. Ela olhou fundo nele. Eu te amo. Ainda te amo. Sempre vou te amar. Mas eu não posso. Entende? Eu não posso. Miguel sentiu o mundo desabar. Ela caminhou até o cavalo. Desamarrou. Subiu. Segurou as rédeas. Olhou para ele uma última vez. Vai embora, Miguel. Esquece de mim. Arruma outra. Vive sua vida. E você? Eu vou sobreviver. Ela forçou um sorriso. Triste. Quebrado. É o que eu faço melhor. Ela virou o cavalo. Ia partir. Miguel tirou a aliança do bolso. Segurou no ar. Joana. Ela parou. Olhou para trás. Viu a aliança. O rosto dela se desfez. Todo o controle que tinha construído desmoronou. Eu comprei para você, Miguel disse, a voz embargada. 6 meses de salário. Prata. Para durar para sempre. Joana desceu do cavalo. Devagar.
Caminhou até ele. Parou na frente. Olhou para a aliança. Não pegou. Guarda, ela sussurrou. Guarda para alguém que pode usar. Eu comprei para você. Mas eu não posso aceitar. Ela ergueu o rosto. Olhou nos olhos dele. Não posso. Miguel fechou a mão. Apertou a aliança no punho. Joana deu um passo à frente. Ficou na ponta dos pés. Encostou os lábios nos dele. Um beijo. Rápido. Desesperado. Molhado de lágrima. Gosto de sal. De dor. De despedida. Quando ela se afastou, estava chorando calado. Os dois. Vai, ela pediu. Por favor. Miguel ficou parado. Segurando a aliança. Olhando ela subir no cavalo de novo. Olhando ela se afastar. Ela parou mais uma vez. Virou na cela. Miguel. Fala. Eu esperei por você, ela disse. Todos os dias. Todos os dias eu ia até a porteira. E esperava. Até o último dia. Até o dia que eu tive que ir para o altar. Eu esperei. Silêncio. Mas você chegou tarde demais. E então ela foi embora. Cavalo a galope. Poeira levantando. Sol se pondo. Miguel ficou ali até ela virar um ponto pequeno na estrada. Até sumir. Até não sobrar nada além do silêncio e da poeira baixando devagar. Olhou para a aliança na mão. Prata brilhando na luz do entardecer. 6 meses de trabalho. 3 anos de esperança. Uma vida inteira de sonho. Pra nada. Fechou o punho. E desta vez, não guardou no bolso. Jogou longe. Na água do açude. A aliança afundou devagar. Girando, brilhando, sumindo. Até virar só memória. Só reflexo na água. Só mais uma coisa que ele perdeu. Passaram-se 4 dias. Miguel não saiu da fazenda. Trabalhou sem parar. Levantava antes do sol, dormia depois da lua. Não falava, não parava, só trabalhava. Seu Damião tentou conversar algumas vezes. Miguel desviava. Fingia não ouvir. Continuava. O corpo pedia descanso. A mente pedia silêncio. Mas ele não dava nem um nem outro, porque parar era pensar, e pensar era sentir, e sentir doía demais. 5ª noite. Miguel estava consertando cerca quando viu. Já era quase noite. Lua subindo fina no céu. Grilos começando a cantar. Lá longe, na estrada, uma figura a cavalo. Ele parou. Olhou. Apertou os olhos tentando enxergar melhor na pouca luz. Era ela, Joana, vindo devagar, sozinha, de novo. O coração de Miguel disparou. Ela não devia estar ali, não devia voltar. Tinha dito adeus, tinha partido, tinha jogado tudo fora. Por que voltou? Ele largou o martelo, limpou as mãos na calça, esperou. Ela chegou perto, parou o cavalo, desceu, mas não amarrou, só segurou as rédeas. Como quem não vai ficar muito tempo. Ficaram se olhando. Oi, ela disse, a voz baixa. Oi. Silêncio. Ela olhou ao redor. Viu a cerca consertada, as ferramentas no chão, o suor no rosto dele. Você está trabalhando muito. É o que eu sei fazer. Ela forçou um sorriso, sem graça. Eu... Começou. Parou. Respirou fundo. Eu vim te pedir uma coisa. Miguel esperou. Meu pai tá pior, ela continuou, a voz falhando. A tosse aumentou, o sangue também. Ele não levanta mais da cama. Miguel sentiu o peito apertar. Mesmo depois de tudo, mesmo depois do tapa, mesmo depois da raiva, ainda doía ouvir. Quanto tempo? Perguntou. Dias, talvez semanas. Silêncio. O vento soprou. Trouxe cheiro de terra, de noite chegando. E ele tá pedindo para te ver, Joana disse. Antes de ir. Miguel desviou o olhar. Eu não sei se quero ver ele. Eu sei. Ela deu um passo à frente. Eu sei que você tá com raiva, que você tem todo o direito de estar. Mas ele quer te pedir perdão, Miguel. Quer morrer em paz. E eu? Miguel olhou para ela. Eu morro em paz? Joana abaixou a cabeça. Eu não tenho o direito de pedir isso. Eu sei, mas... Por favor, só uma vez.
Só uns minutos. Miguel ficou calado, olhando para ela, pro jeito que segurava as rédeas, as mãos tensas, o corpo curvado, cansada, mais magra do que antes. Ela não estava sobrevivendo. Estava definhando. Ele suspirou. Quando? Amanhã, de tarde. Ele fica mais lúcido nesse horário. Miguel acenou com a cabeça. Eu vou. Joana ergueu o rosto, os olhos brilhando. Obrigada. Não me agradeça. Não faço por você. Faço por ele. Porque, apesar de tudo, ele foi bom comigo quando eu era só mais um peão sem nada. Ela mordeu o lábio. Segurou a lágrima que ameaçava cair. Eu vou te esperar, ela disse. Na porteira. 3 horas. Pode ser? Miguel olhou para ela, direto. Na porteira. Ela subiu no cavalo, puxou as rédeas, mas antes de partir, olhou para ele mais uma vez. Miguel. Fala. Ela parou. Balançou a cabeça. Nada, até amanhã. E foi embora. Miguel ficou ali, olhando ela sumir na estrada. De novo. Sempre de novo. Dia seguinte, 3 horas da tarde. Miguel chegou à porteira no horário. Ela já estava lá, esperando, encostada na madeira velha, vestido simples, cabelo solto, pés descalços, como antigamente. Ela sorriu quando viu ele, mas era sorriso triste, cansado. Você veio. Disse que vinha. Ela empurrou a porteira. O rangido ecoou, aquele mesmo rangido de sempre. Miguel passou. Ela fechou atrás dele. Ficaram ali, os dois, na sombra da tarde, com a porteira entre eles e o resto do mundo. Ele tá lá dentro, Joana disse. Mas antes de você entrar, eu preciso te falar uma coisa. Miguel esperou. Ela olhou para o chão, para os próprios pés descalços, para o capim seco. Quando você foi embora, começou devagar. Eu fiquei perdida. Eu não sabia o que fazer. Não sabia se você ia voltar mesmo, se ia cumprir a promessa, se ia me buscar. Miguel não interrompeu, só ouviu. Meu pai ficava falando. Ela continuou. Todo dia. Que você tinha esquecido. Que peão não tem palavra. Que você ia arrumar outra lá na cidade. Que eu estava perdendo tempo. Ela limpou uma lágrima que escorreu. Mas eu não acreditava, eu queria acreditar em você. Então eu esperava. Todo dia eu vinha aqui, nessa porteira, e ficava olhando a estrada, esperando você aparecer. Miguel sentiu a garganta apertar. Passou 1 ano, Joana disse. Nada. 2 anos. Nada. E meu pai foi ficando doente. Foi piorando. E a dívida foi crescendo. E o coronel foi apertando. Ela respirou fundo. Tentou controlar a voz. Até que um dia, meu pai desmaiou. Caiu no terreiro, cuspindo sangue. Achei que ele ia morrer ali mesmo. Levei para o médico. O médico disse que precisava de remédio caro, de tratamento, de cuidado. E você não tinha dinheiro. Não tinha nada. Ela olhou para ele, os olhos vermelhos. O coronel apareceu no dia seguinte, como se soubesse. Como se tivesse esperando por isso. E fez a proposta. Miguel cerrou os punhos. Eu disse não, Joana continuou. Disse que ia arranjar outro jeito. Que você ia voltar. Que a gente ia pagar a dívida. Ele riu. Disse que eu era sonhadora. Que você nunca ia voltar. Mas eu voltei. Mais tarde demais. Ela limpou mais lágrimas. Porque 3 semanas depois, meu pai piorou de novo. Quase morreu. E eu tive medo, Miguel. Tive medo de perder ele. Tive medo de ficar sozinha. Tive medo de você nunca mais aparecer. Silêncio. Então eu aceitei. Ela sussurrou. Aceitei me casar com o coronel. E no dia do casamento, eu vim aqui. Nessa porteira, antes de ir para a igreja. Vim aqui e esperei. Esperei até o último minuto. Achando que você ia aparecer. Que você ia me buscar. Que você ia me salvar. Ela soluçou. Mas você não veio. E eu tive que ir. Tive que entrar naquela igreja, naquele vestido branco que não era para mim, e casar com um homem que eu não amo, que eu nunca vou amar. Miguel deu um passo à frente. Queria abraçar ela. Queria segurar ela.
Queria dizer que tudo ia ficar bem, mas não podia, porque nada ia ficar bem. Eu sinto muito, ele disse. Sinto muito por ter demorado, por não ter mandado notícia, por não ter chegado a tempo. Joana balançou a cabeça. Não é culpa sua. Não é culpa de ninguém. É só... Ela parou. Olhou para ele. É só o destino sendo cruel. Miguel segurou o rosto dela. Devagar. Com cuidado. Como segurava antigamente. Vem comigo, ele pediu de novo. Agora mesmo. A gente pega os cavalos e vai embora. Deixa tudo para trás. Seu pai, o coronel, essa vida. A gente recomeça. Junto. Joana fechou os olhos, sentindo a mão dele no rosto, sentindo o calor, sentindo o que podia ter sido. Eu não posso, ela sussurrou. Você sabe que eu não posso. Por que não? Seu pai já está morrendo. A dívida já está paga. O que te prende aqui? Ela abriu os olhos, olhou fundo nele. Meu pai morre em paz sabendo que eu estou bem. Se eu fugir, ele vai morrer desesperado, achando que destruiu minha vida, que me vendeu para nada. Ele te vendeu, mas ele é meu pai. Ela segurou a mão de Miguel. Apertou. E eu não posso fazer isso com ele. Não posso deixar ele morrer assim. Miguel soltou ela, deu um passo para trás, passou a mão no cabelo, olhou para o céu, para o sol que começava a descer. Então a gente nunca vai ficar junto. Não. Mesmo eu te amando. Mesmo você me amando. Mesmo você me amando. Mesmo eu te amando. Ela forçou um sorriso, quebrado. Às vezes amor não é suficiente, Miguel. Ele olhou para ela, para o rosto magro, para os olhos fundos, para os ombros curvados. Ele te bate? Perguntou de repente. Joana desviou o olhar. Responde. Ele te bate? Não, ela disse. Ele não me bate. Mas te machuca de outro jeito. Ela não respondeu. Não precisava. Miguel sentiu a raiva voltar, quente, queimando. Eu vou lá. Vou buscar você. A força se for preciso. Não vai. Joana segurou o braço dele, firme. Você não vai fazer isso. Porque você não é assim. Você não é homem de violência. Você é homem de trabalho, de palavra, de honra. Honra não serve para nada se eu te perco. Você já me perdeu, Miguel. Ela soltou ele. Você me perdeu quando demorou demais. Quando eu tive que escolher entre você e meu pai. Quando eu entrei naquela igreja. Silêncio pesado. Miguel olhou para a porteira, para o ferro enferrujado, para a madeira gasta, para o lugar onde eles tinham se beijado pela primeira vez, onde tinham sonhado junto, onde tinham prometido esperar. Eu ainda tenho algo seu, Joana disse baixinho. Ele virou. Ela enfiou a mão no bolso do vestido. Tirou o lenço dele, que ele tinha deixado 3 anos atrás, sujo, amassado, desbotado. Eu nunca lavei, ela confessou, porque ainda tem seu cheiro. E toda noite, antes de dormir, eu cheiro. E finjo que você tá ali, comigo. Miguel sentiu os olhos arderem. Fica com ele, ele disse, a voz rouca. Fica. Joana guardou o lenço de volta, no bolso, perto do coração. Entra, ela pediu. Meu pai tá esperando. Miguel acenou. Caminhou em direção à casa, mas parou, virou. Joana. Fala. Se um dia... Ele parou. Respirou fundo. Se um dia seu pai morrer e você ficar livre, ou se o coronel morrer, ou se alguma coisa mudar... Não vai mudar, ela interrompeu. Mas a voz não tinha certeza. Mas se mudar, ele insistiu. Você sabe onde eu tô. Você sabe onde me achar. Ela olhou para ele, para a esperança teimosa que ainda vivia ali, mesmo depois de tudo, mesmo depois da dor. Eu sei, ela sussurrou, e pela primeira vez sorriu de verdade, pequeno, triste, mas verdadeiro. Miguel entrou na casa. Joana ficou ali, na porteira, sozinha, segurando o lenço no bolso, sentindo o cheiro que já quase não existia mais, mas que ela se recusava a esquecer.
A casa cheirava à morte. Não era cheiro forte, era sutil, misturado com cheiro de remédio, de álcool, de roupa velha, mas estava ali, no ar, pesado. Miguel entrou devagar, os olhos se acostumando com a penumbra. As janelas estavam fechadas. Só uma fresta de luz entrava, cortando o chão de terra batida. "Por aqui", Joana disse atrás dele. Voz baixa, respeitosa. Ela o guiou até o quarto. Porta de madeira rangendo, cheiro mais forte ali. Remédio, suor, sangue. Chico estava deitado na cama, magro. Mais magro ainda do que da última vez. A pele amarelada, os olhos fundos, a respiração trabalhosa, assobiando no peito. Mas quando viu Miguel, tentou se sentar. "Fica deitado, pai", Joana pediu correndo até ele. Ajeitou o travesseiro. Cobriu ele de novo. Chico olhou para Miguel. Os olhos lacrimejaram. "Você veio..." A voz saiu fina, quase sumindo. "Vim." Joana olhou para Miguel. Depois, para o pai. Depois para a porta. "Eu vou deixar vocês conversarem", ela disse. "Vou fazer um café." Saiu. Fechou a porta devagar. Deixou os dois sozinhos. Silêncio. Miguel ficou de pé, perto da porta, longe da cama. Não sabia o que fazer, o que dizer. "Chega mais perto", Chico pediu. "Não te ouço de longe." Miguel deu alguns passos. Parou no meio do quarto. Mais. Ele chegou perto da cama. Ficou ali, de pé, olhando para o velho, para o homem que tinha sido forte, que tinha trabalhado a vida inteira, que agora era só pele e osso. "Senta." Chico apontou para o banquinho de madeira ao lado. Miguel sentou. As mãos nos joelhos, esperando. Chico respirou fundo, tossiu. Um pouco de sangue veio. Limpou com o pano que tinha ao lado. Depois olhou para Miguel. "Eu tô morrendo", disse. Direto, sem rodeio. "Eu sei. Dias, talvez horas. O médico disse que não passa dessa semana." Miguel não respondeu, só olhou. "E eu não quero morrer." Chico parou. Engoliu com dificuldade. "Eu não quero morrer sem ter feito as pazes com você." "As pazes." "É." O velho olhou para o teto, para os buracos nas telhas, para a luz que entrava. "Eu errei, Miguel, eu errei muito." Silêncio. "Eu te bati, te mandei embora, te tratei mal." Chico virou o rosto para ele, os olhos cheios d'água. "E o pior é que eu destruí a vida da minha filha." Miguel sentiu a garganta apertar. "Eu achei que estava fazendo o certo", Chico continuou, a voz falhando. "Achei que estava salvando ela, dando um futuro melhor, casa boa, comida na mesa, segurança. Mas ela não é feliz. Eu sei." Uma lágrima escorreu. "Eu vejo nos olhos dela, todo dia. Ela vem aqui, cuida de mim, sorri, fala que tá tudo bem. Mas os olhos não mentem." Chico tossiu de novo. Mais sangue, mais dor. "Ela chora de noite", ele confessou. "Eu ouço. Mesmo daqui, mesmo longe, eu ouço. E eu sei que é culpa minha." Miguel fechou os punhos. "Por que o senhor fez isso?" perguntou. A raiva controlada. "Por que não esperou? Por que não confiou em mim? Por que eu tive medo?" Chico olhou para ele. "Medo de morrer antes. Medo de deixar ela sozinha. Medo de você não voltar." "Mas eu voltei. Tarde demais." O velho suspirou. "E a culpa é minha. Eu devia ter esperado. Devia ter confiado. Mas eu não tive fé." Silêncio pesado. Miguel olhou para as próprias mãos. Calejadas, cheias de cicatriz. Mãos que trabalharam 3 anos para nada. "O Senhor destruiu a gente", ele disse baixinho. "Destruiu o que a gente tinha. O que a gente ia construir." "Eu sei." Chico estendeu a mão trêmula. Tocou no braço de Miguel. "E eu vou pro caixão carregando essa culpa. Mas antes de ir, eu preciso te pedir. Eu preciso te implorar." Ele parou. Respirou com dificuldade. Continuou. "Cuida dela. Quando eu morrer, cuida da minha menina. Não deixa ela sozinha naquela casa, com aquele homem, por favor.
Miguel olhou para a mão do velho no braço dele. Fraca, fria, morrendo. Como? Perguntou, a voz saindo dura. Como eu cuido dela? Ela é casada, tem papel passado, o senhor mesmo disse. Eu não sei como. Chico apertou o braço dele. Mas você é homem bom, homem de palavra. Você dá um jeito. E se ela não quiser vir comigo? Ela quer. O velho tinha certeza na voz. Ela sempre quis. Só não pode. Por minha causa. Mas quando eu morrer, quando eu não tiver mais aqui, ela fica livre. Livre para quê? O marido continua lá. Chico fechou os olhos, respirou fundo. Quando abriu de novo, tinha algo diferente no olhar. Algo que Miguel não esperava. Determinação. O coronel Tertuliano, Chico disse devagar, é homem violento, homem cruel. Ele não bate nela, não. Mas humilha, grita, xinga, faz ela se sentir pequena. Miguel sentiu o sangue ferver. E tem mais, Chico continuou. Ele bebe. Muito. E quando bebe, fica pior. Muito pior. Por que ela não foge? Por minha causa. O velho soltou o braço dele. Porque, enquanto eu estiver vivo, ele não toca nela. Ele prometeu. Foi parte do acordo. Enquanto eu estiver respirando, ela fica intocada. Miguel arregalou os olhos. Mas quando eu morrer... Chico não precisou completar. O silêncio que caiu foi glacial. O senhor vendeu ela, Miguel disse, a voz tremendo de raiva contida. O senhor literalmente vendeu ela para um monstro. Eu sei! Chico gritou. Ou tentou gritar. A voz saiu rouca. Eu sei o que eu fiz. Eu sei que vou pro inferno por isso. Mas eu não tinha escolha. Eu estava morrendo. Sem dinheiro. Sem nada. Tinha eu. Você não estava aqui. Chico se levantou um pouco. Apoiado nos cotovelos, o rosto vermelho. Você tinha sumido. 3 anos sem dar notícia. Como eu ia saber que você ia voltar? Eu prometi. Promessa não enche barriga. Promessa não paga remédio. Promessa não... A tosse interrompeu. Forte. Violenta. Sangue espirrou. Manchou o lençol. O travesseiro. Miguel se levantou. Instintivamente. Ia chamar Joana, mas Chico segurou o braço dele. Forte. Surpreendentemente forte para alguém tão fraco. Não chama ela, pediu, ofegante. Não chama. O senhor precisa... Eu preciso terminar de falar. Chico olhou fundo nele. Me escuta até o fim. Miguel sentou de novo, tenso, esperando. Chico deitou de volta, respirou, controlou, continuou. Quando eu morrer, ela fica nas mãos dele. E eu sei o que ele vai fazer. Eu sei porque já vi ele fazer com a primeira mulher. O quê? A primeira esposa do coronel. Chico olhou para o teto. Morreu há 5 anos. Dizem que caiu da escada. Mas todo mundo sabe. Todo mundo viu as marcas, os hematomas, os ossos quebrados. Miguel sentiu o chão sumir. Ele matou ela. Chico sussurrou. E ninguém fez nada, porque ele é rico, porque ele é poderoso, porque ele manda na região. E o senhor entregou Joana para ele. Eu entreguei ela para salvar ela. Chico olhou para Miguel. Por isso eu preciso que você prometa. Prometa que quando eu morrer, você vai buscar ela. Vai tirar ela de lá. Nem que seja à força. Miguel ficou calado, processando, tentando entender. Ela sabe disso? Perguntou. Sabe da primeira esposa? Sabe, eu contei antes do casamento. Achei que ela ia recusar. Mas ela aceitou mesmo assim. Por mim. Porque ela te ama. Porque ela é boba. Chico chorou. Porque ela é boa demais. Coração mole demais. E eu aproveitei disso. Eu usei o amor dela por mim para salvar minha pele miserável. Ele soluçou. O corpo inteiro tremendo. E agora eu vou morrer. E ela vai ficar lá. E ele vai fazer com ela o que fez com a outra. E vai ser culpa minha. Tudo culpa minha. Miguel se levantou. Caminhou até a janela. Abriu uma fresta. Precisava de ar, de luz, de alguma coisa que não fosse aquele quarto sufocante, cheio de morte e culpa.
Lá fora, Joana estava no quintal, estendendo roupa no varal devagar, mecânico, como se fosse só mais um dia qualquer. Mas não era. Nunca mais ia ser. Eu prometo, Miguel disse, ainda de costas. O quê? Ele virou. Olhou para o velho. Direto. Eu prometo que vou buscar ela. Quando o senhor morrer, eu vou lá. E vou tirar ela. Nem que tenha que arrastar. Chico fechou os olhos. As lágrimas escorreram pelo rosto magro. Obrigado, sussurrou. Obrigado. Miguel voltou até a cama. Ficou ali, olhando para o homem que tinha odiado, que tinha culpado, que agora era só um pai arrependido morrendo de culpa. Mas o senhor vai para o caixão sabendo, Miguel disse, a voz baixa mas firme, que o senhor errou, que o senhor destruiu a vida dela, que o senhor tirou dela a chance de ser feliz. Chico abriu os olhos. E o senhor vai para o caixão sabendo, Miguel continuou, que tudo que ela vai sofrer daqui para frente, tudo que aquele homem vai fazer com ela até eu conseguir tirar ela de lá, é culpa sua. O velho não respondeu. Só olhou e concordou com a cabeça, porque era verdade. E ele sabia. Miguel saiu do quarto, atravessou a sala, passou por Joana que entrava com a bandeja de café. Já vai? Ela perguntou, surpresa. Já. Mas... Vocês conversaram? Conversamos, ele passou por ela, saiu da casa, atravessou o terreiro. Ela largou a bandeja na mesa, correu atrás dele. Miguel, espera! Ele parou na porteira. Não virou. Ela chegou perto, ofegante. O que aconteceu? O que ele disse? Miguel segurou a porteira, apertou a madeira velha, sentiu as farpas cravando na palma. Ele me pediu para te buscar, disse. Quando ele morrer? Joana arregalou os olhos. E você... Você prometeu? Miguel virou. Olhou fundo nela. Prometi. Ele deu um passo à frente. Segurou o rosto dela com as duas mãos. E dessa vez eu não vou me atrasar, eu prometo. Ela segurou os pulsos dele. Apertou. Não vem, ela pediu. A voz desesperada. Por favor, não vem. Vou vir. Ele vai te matar. Deixa. Miguel, eu perdi você uma vez por ser covarde. Ele interrompeu. Por não ter chegado a tempo. Por não ter lutado. Não vou perder de novo. Você não é covarde. Você nunca foi. Então deixa eu provar. Ele beijou a testa dela. Devagar, demorado. Depois soltou. Quando seu pai morrer, ele disse, você espera. Espera na porteira. Eu vou buscar você. E se o coronel... Não importa o que ele faça. Eu vou buscar você. Ele abriu a porteira. O rangido ecoou. Passou. Começou a caminhar na estrada. Miguel! Ela gritou. Ele parou. Não virou. 3 anos, ela disse. A voz alta, firme. 3 anos eu esperei por você. E você não veio. Ele virou. Olhou para ela. Parada ali, na porteira, com os olhos cheios de lágrima, mas com algo novo ali. Esperança. Dessa vez eu venho, ele prometeu. Pode escrever. E foi embora, deixando ela ali, na porteira, esperando, de novo. Chico morreu 3 dias depois, de madrugada, sozinho, no mesmo quarto onde tinha passado os últimos meses. Joana encontrou ele quando foi levar o café, parado, frio, os olhos abertos olhando para a janela, para a luz que entrava. Ela não chorou logo, ficou ali, parada, olhando, processando. Depois fechou os olhos dele com cuidado, cobriu o rosto com o lençol, e só então deixou as lágrimas caírem, silenciosas, como ela tinha aprendido a chorar. O enterro foi no dia seguinte, tarde. Cemitério pequeno na vila. Pouca gente. Alguns vizinhos. O padre, Joana e o coronel Tertuliano. Alto, ombros largos, bigode grisalho, terno escuro mesmo no calor, parado ao lado de Joana, a mão no ombro dela. Posse. Miguel estava longe, encostado numa árvore, do outro lado do cemitério, observando. Ele tinha vindo sozinho, sem avisar, sem ser convidado, só para ver, para confirmar.
e para deixar ela saber que ele estava ali. Joana olhou uma vez, rápido, encontrou os olhos dele, segurou o olhar por um segundo, depois desviou. O coronel não percebeu. Estava distraído conversando com o padre, arranjando a coisa toda, apressando. Quando a última pá de terra caiu, Joana colocou uma flor. Simples, do mato. Depois virou. O coronel segurou o braço dela, firme, guiou ela até a carroça. Ela subiu. Não olhou para trás. A carroça partiu. Poeira levantando, sol batendo. Miguel ficou ali, parado, olhando o caixão coberto de terra, o monte pequeno, a cruz de madeira simples. Chico Ferreira, 1893-1947. Descanse em paz. Ele esperou todo mundo ir embora. Depois caminhou até o túmulo, parou na frente. Eu prometi, disse baixinho, pro morto, pro silêncio. E eu vou cumprir. Virou as costas, saiu do cemitério. Tinha trabalho a fazer. 5 dias depois. Miguel não foi buscar Joana logo. Não podia. Tinha que esperar o momento certo, tinha que planejar. Porque o coronel era homem perigoso, tinha capangas, tinha armas, tinha poder. E Miguel não tinha nada disso, só tinha a promessa. E a teimosia. Seu Damião percebeu que algo estava errado. Você tá estranho, rapaz, disse uma noite enquanto jantavam. Tá com cara de quem vai fazer besteira. Miguel não respondeu, só comeu. Tem a ver com aquela moça? Damião insistiu. A do enterro? Miguel parou, olhou para ele. Tem. Ela é casada. Eu sei. Com o coronel Tertuliano. Eu sei disso também. Damião suspirou. Coçou a barba. E você vai fazer o quê? Invadir a fazenda dele? Buscar ela? Acha que ele vai deixar? Não sei, mas eu vou tentar. Você vai morrer, rapaz, ele te mata. Talvez. Não talvez, com certeza. Damião se levantou, caminhou até a janela, olhou para a noite lá fora. Mas eu acho que se você não tentar, você morre de qualquer jeito. Por dentro. Miguel olhou para ele, surpreso. Damião virou, sorriu, triste. Eu já fui novo também, já amei também, e não lutei quando devia. Ele olhou para o próprio reflexo no vidro. Por isso tô aqui, sozinho, velho, remoendo. Silêncio. Então vai, Damião disse. Vai buscar sua moça. Mas vai preparado. Não vai de mão vazia, feito louco. Eu não tenho arma. Eu tenho. Damião foi até o quarto. Voltou com uma espingarda velha. Era do meu pai. Não uso faz anos. Mas funciona. Estendeu para Miguel. Ele olhou, hesitou. Pegou. Pesada, fria, real. Eu não sei usar. Não precisa. Só precisa mostrar. Damião sentou de novo. Homem como o coronel entende linguagem de força. Se você chegar lá desarmado, ele ri de você. Mas se chegar armado... Ele pensa 2 vezes. Miguel segurou a espingarda. Olhou para a arma. Depois para Damião. Obrigado. Não me agradeça ainda. O velho voltou a comer. Agradeça quando voltar vivo. 7ª noite. Miguel foi. Lua nova, noite escura, estrelas cobrindo o céu. Ele caminhou até a fazenda do coronel. Devagar, a espingarda no ombro, o coração batendo forte. Quando chegou perto, viu as luzes, a casa grande, as janelas iluminadas. Parou, observou, viu sombras se movendo lá dentro. Viu a porta se abrir, o coronel saindo, cambaleando, bêbado. Gritou alguma coisa. Uma voz de mulher respondeu. Fina, assustada. Joana. Miguel cerrou os punhos. Respirou fundo. Esperou o coronel entrar de novo. A porta bateu. Depois, silêncio. Ele não podia entrar assim. Não podia invadir. Ia dar errado. Tinha que fazer diferente. Tinha que fazer ela vir até ele. Caminhou até a parte de trás da propriedade, onde ficava o pasto, a cerca, e lá, escondida entre as árvores, uma porteira pequena, de serviço. Ele conhecia aquela porteira.
Tinha trabalhado naquela fazenda anos atrás. Sabia que dava no caminho que ia até a casa do Chico. Joana conhecia também. Ele amarrou um pano branco no trinco da porteira. Bem visível, mesmo no escuro. Depois pegou uma pedra. Pequena, lisa, embrulhou nela um bilhete. Escreveu torto. Com dificuldade. Porteira dos Fundos. Meia-noite. M. Caminhou até a casa. Devagar. Escondido nas sombras. A janela do quarto dela estava aberta. Ele sabia qual era. Tinha visto da última vez. Atirou a pedra. Errou. Atirou outra. Acertou. Bateu no vidro. Barulho baixo. Esperou. Escondido. A cortina se mexeu. Um rosto apareceu. Joana. Ela olhou para fora, para o escuro. Não viu nada. Ele saiu da sombra. Só um pouco. O suficiente para a lua iluminar o rosto dele. Os olhos dela arregalaram. Ele colocou o dedo nos lábios. Silêncio. Apontou para a pedra no chão. Depois sumiu de novo na escuridão. Voltou para a porteira. Esperou. Meia-noite demorou uma eternidade. Miguel ficou ali, encostado na porteira, a espingarda no colo, os ouvidos atentos. Cada barulho parecia uma ameaça. Cada vento, um perigo. Mas ele esperou. E então ouviu. Passos, leves, rápidos. Ela apareceu entre as árvores, vestido escuro. Chale cobrindo os ombros. Cabelo solto. Pés descalços. Parou quando viu ele. Ficaram se olhando. Você veio, ela sussurrou. Disse que vinha. Ela olhou para a espingarda. Depois para ele. Medo nos olhos. Você vai fazer besteira. Vou te tirar daqui. Miguel, não discute. Ele se levantou. Pega o que você precisa. A gente vai embora. Agora. Eu não posso ir assim. Ele vai atrás. Ele vai... Deixa ele vir. Miguel segurou o braço dela. Firme. Eu não ligo. Eu não tenho medo mais. Mas eu tenho. Ela olhou fundo nele. Tenho medo que ele te mate. Tenho medo que você morra por minha causa. Melhor morrer lutando do que viver sem você. Ela fechou os olhos. As lágrimas escorreram. Por que você não desiste de mim? Porque eu te amo. Simples. Direto. E você me ama também. Ela abriu os olhos, olhou para ele, para a esperança teimosa que vivia ali, mesmo depois de tudo, mesmo depois da dor. Eu amo, ela confessou. Mas eu tenho medo, Miguel. Muito medo. Então vem comigo, e a gente enfrenta o medo junto. Ele estendeu a mão, ela olhou. Para a mão calejada, cheia de cicatriz, cheia de promessa. Olhou para trás, para a casa grande, para a vida que não escolheu, para a prisão dourada. Olhou para frente, para Miguel, para a liberdade, para risco. Respirou fundo e segurou a mão dele. Eles caminharam em silêncio. Rápido, atentos, saíram pela porteira. Miguel fechou atrás deles. Não rangeu. Ele tinha passado óleo de tarde. Para onde a gente vai? Ela perguntou baixinho. Para longe. Bem longe. E se ele mandar gente atrás? A gente se esconde, muda de nome, recomeça. Ela apertou a mão dele. Caminharam mais um pouco. A lua começou a subir, clareando o caminho. E então, atrás deles, um grito, rouco, raivoso. Joana! Eles pararam. Viraram. Lá longe, na fazenda, luzes se acendendo, vozes gritando, cachorro latindo. Ele tinha descoberto. Corre, Miguel disse. Mas, corre! Eles correram. Mato fechado. Espinho rasgando roupa. Pedra machucando o pé descalço. Mas ela não parava. Segurava a mão dele e corria. Atrás, as vozes se aproximavam. Gritos, cavalos, tochas. Miguel olhou para trás. Viu as luzes. Muitas luzes. Eles não iam conseguir. Eram muitos. E ele era só um. Parou. Soltou a mão dela. Continua. O quê? Continua. Segue esse caminho. Dá na fazenda do seu Damião. Fala que eu mandei. Ele te esconde. E você? Eu vou atrasar eles. Não. Ela segurou o braço dele. Não me deixa.
Eu não tô te deixando. Ele segurou o rosto dela. Eu tô te salvando. Beijou ela, rápido, desesperado. Depois empurrou. Vai, Miguel, vai. Ela hesitou, olhou para ele, depois para a estrada, depois para ele de novo. E então correu, sumindo na escuridão. Miguel virou, encarou as luzes que se aproximavam, levantou a espingarda, esperou. 2 dias depois, fazenda do seu Damião. Joana acordou com o sol batendo no rosto. Estava no quarto de hóspedes, cama limpa. Cobertor quente, cheiro de café vindo da cozinha. Levantou. Doía tudo. Os pés, as pernas, as costas. Mas ela tinha conseguido. Tinha chegado. Sozinha. Sem Miguel. Saiu do quarto. Seu Damião estava na cozinha, preparando o café. Virou quando viu ela. Bom dia, moça. Bom dia. A voz saiu rouca. Cadê ele? Damião desviou o olhar. Não sei. O coração dela afundou. Como não sabe? Ele não chegou. Damião colocou a xícara na mesa. Você chegou, sozinha, de madrugada, batendo na porta. Falando que o Miguel tinha mandado. Eu te abriguei, mas ele não veio. Joana sentou. As pernas não seguraram. Eles pegaram ele. Ela sussurrou. O coronel pegou ele. Não sabemos disso. Eu sei. Ela olhou para ele, os olhos vermelhos. Eu sei porque eu conheço meu marido. Ele não perdoa, nunca perdoa. Damião sentou também. Pegou a mão dela. Apertou. Ele pode ter fugido. Pode ter se escondido. Pode estar vindo para cá. Ela balançou a cabeça. Não. Se ele tivesse fugido, já teria chegado. Lágrimas caíram. Ele ficou para me salvar. E morreu por isso. Você não sabe? Eu sei, ela gritou. Soluçou. Eu sei porque eu vi. Vi nos olhos dele. Ele sabia que não ia voltar. E mesmo assim ficou. Por mim. Damião não soube o que dizer. Só ficou ali, segurando a mão dela, deixando ela chorar. 1 semana depois. Joana não saiu do quarto por 3 dias. Não comia, não falava, só olhava para a janela, para a estrada, esperando ele aparecer. Mas ele não aparecia. No 4º dia, seu Damião bateu na porta. Moça, tem alguém aqui. Ela levantou depressa, abriu a porta. É ele? Damião balançou a cabeça. Não, é outra pessoa. Ela foi até a sala e parou. Ali, na porta, estava um homem. Velho, chapéu na mão, olhar cansado. Um dos peões do coronel. Joana sentiu o sangue gelar. O que você quer? Perguntou, a voz dura. O peão olhou para o chão. Vim trazer uma coisa. Enfiou a mão no bolso. Tirou. Achamos isso. No mato. Perto da divisa. Estendeu a mão, Joana olhou. E o mundo desabou. Era um lenço, sujo, rasgado, manchado de sangue. O lenço dela. O que Miguel carregava no bolso. Ela pegou, as mãos tremendo. Onde ele tá? Perguntou baixinho. O peão não respondeu. Onde ele tá? Ela gritou. Não sei, dona. O peão recuou. Eu só vim trazer isso. O patrão mandou. Disse que era da senhora. Ele colocou o chapéu. Virou. Foi embora. Joana ficou ali, parada, segurando o lenço, sentindo o cheiro de sangue. De terra. De Miguel. Seu Damião se aproximou. Tocou o ombro dela. Sinto muito, moça. Ela não respondeu. Só apertou o lenço contra o peito e deixou as lágrimas caírem, silenciosas, como ela tinha aprendido. 3 semanas depois. Joana estava na varanda, descascando batata, ajudando seu Damião com o almoço. Tinha decidido ficar, pelo menos por enquanto, até saber o que fazer, para onde ir. O coronel não tinha vindo atrás, não tinha mandado buscar, simplesmente deixou. Como se ela não valesse mais o esforço, ou como se tivesse feito o recado. Ela olhou para a estrada, como fazia todo dia, sem esperar nada, sem esperar ninguém. E então viu uma figura, longe, caminhando devagar. Ela parou, apertou os olhos tentando enxergar melhor. A figura se aproximou, mancando, apoiando numa bengala.
magra, suja, mas... A faca caiu da mão dela. Era ele, Miguel, vivo. Ela levantou, derrubou a bacia, batatas rolando pelo chão, correu, desceu os degraus, atravessou o terreiro, abriu a porteira, correu até ele. Ele parou quando viu ela, largou a bengala, abriu os braços. Ela se jogou, abraçou, apertou, chorou. Você tá vivo, ela soluçava. Você tá vivo? Tô. Ele segurou ela, apertou também. Tô aqui. Eu achei que você tinha morrido, achei que ele tinha... Quase. Miguel deu um riso fraco. Mas eu sou teimoso. Ela se afastou um pouco, olhou para ele, pro rosto machucado, pro braço enfaixado, pros hematomas. O que ele fez com você? Nada que não passe. Ele limpou as lágrimas dela. O importante é que você tá bem, que você tá aqui. Eu esperei. Ela segurou o rosto dele. Eu esperei todo dia, na porteira. Mesmo achando que você não ia voltar. Eu esperei. Miguel sorriu. Cansado, mas verdadeiro. E eu voltei. Ele encostou a testa na dela. Dessa vez eu voltei. Eles ficaram ali, abraçados, no meio da estrada, sob o sol do meio-dia. Seu Damião apareceu na varanda. Viu os dois. Sorriu. Entrou de novo na casa, deixando eles ali. Miguel estava sentado, Joana cuidando dos ferimentos, limpando, enfaixando de novo. O que aconteceu? Ela perguntou baixinho. Miguel olhou para a estrada, para o horizonte. Eles me pegaram, me bateram. O coronel ia me matar, mas... Ele parou, respirou. Mas um dos peões, o velho Joaquim, me soltou. De madrugada. Disse que tinha dívida comigo, de anos atrás, que eu tinha ajudado o filho dele uma vez. E o coronel? Acha que eu morri. Que fugi e morri no mato. Miguel olhou para ela. E é melhor continuar achando. Ela entendeu. A gente vai ter que sumir. É, para bem longe. Para onde ninguém nos conheça. Ela segurou a mão dele. Você tem certeza? Vai ser vida difícil, sem nada, sem terra, sem... Eu tenho você. Ele apertou a mão dela. É tudo o que eu preciso. Ela sorriu. Pela primeira vez em semanas. Um sorriso verdadeiro. Quando a gente vai? Amanhã cedo, antes do sol. E para onde? Não sei. Ele olhou para ela. Mas a gente decide no caminho. Ela acenou, encostou a cabeça no ombro dele. Ficaram ali, em silêncio, ouvindo o vento, os grilos, a vida seguindo. Eles partiram antes do sol nascer. 2 mochilas, pouca coisa, o necessário. Seu Damião os viu partir. Acenou da varanda. Não disse nada, só acenou. Miguel segurou a mão de Joana. Ela segurou de volta. Caminharam pela estrada, lado a lado, devagar. Quando o sol nasceu, eles pararam. Olharam para trás, para a terra que deixavam, para a vida que abandonavam. Depois olharam para frente, para a estrada que se estendia, sem fim, sem promessa, sem garantia. Você tá com medo? Ele perguntou. Tô. Ela olhou para ele. Mas tô com você, então vai dar certo. Ele sorriu. Beijou a mão dela. Recomeçaram a caminhar. E lá, bem longe, escondida entre as árvores, uma porteira velha rangeu ao vento. Sozinha. Vazia, mas livre. Voltei pelo mesmo chão batido, com um coração mais pesado que o pó. O tempo passou sem pedir licença e levou o que eu guardei só pra nós. A casa é a mesma, mas falta um som. O vento responde no lugar da voz. O que era promessa virou silêncio.
o silêncio grita mais que nós. Eu cheguei tarde demais, ou o mundo correu depressa demais. Sob o mesmo luar eu esperei, na porteira que rangeu sozinha. O amor não morreu, só sangrou, na esperança que nunca caminha. Se amar é ficar quando dói, eu fiquei mesmo sem ter caminho. Sob o mesmo luar eu jurei não deixar você sozinha. O cheiro da terra ainda chama, mas o destino fechou a mão. Entre salvar quem se ama e salvar quem te deu o coração. Algumas escolhas não salvam, só ensinam a sobreviver. Tem amor que não foge mesmo quando não pode viver. Se o tempo pedir mais de mim, eu dou mesmo sem sobrar. Sob o mesmo luar eu esperei, na porteira que rangeu sozinha. O amor não morreu, só sangrou, na esperança que nunca caminha. Se amar é ficar quando dói, eu fiquei mesmo sem ter caminho. Sob o mesmo luar eu jurei não deixar você sozinha. Se um dia o medo cair e a noite cansar de vencer, eu volto nem que seja tarde, mas eu volto pra te escolher. Sob o mesmo luar eu fiquei, mesmo quando tudo partiu, porque quem ama não vai, mesmo quando o amor não seguiu. A porteira ainda chama, mesmo vazia, mesmo fria. Quem ama não esquece, só espera até o fim do dia.